Olá, esses são alguns dos destaques do site da Tribuna de Minas nesta quarta-feira, 8 de setembro, e também da edição impressa que vai estar nas bancas nesta quinta. A Prefeitura de Juiz de Fora informou que o retorno das aulas presenciais no município vai acontecer a partir de 20 de setembro. A primeira semana vai ser destinada à preparação dos trabalhadores e trabalhadoras da educação e as semanas seguintes ao retorno dos alunos de forma híbrida, facultativa e escalonada. Na última terça-feira, a Regional de Saúde de Juiz de Fora recebeu um novo lote de vacinas contra a Covid-19, contendo mais de 15.600 doses do imunizante da Pfizer. Essa quantidade vai ser toda destinada ao município de Juiz de Fora. Em cultura, você vai conhecer os vencedores do Festival Gastronômico Comida de Boteco, concurso que mobilizou 23 estabelecimentos da cidade. No esporte, a tribuna traz uma entrevista com o nadador Gabriel Geraldo Araújo, que chega a Juiz de Fora nesta quarta-feira após conquistar 3 medalhas na Paralimpíada de Tóquio e ser um dos principais nomes do país no maior evento paradesportivo do mundo. Esses destaques e outras notícias você lê no site da tribuna e também na edição impressa desta quinta-feira.